É, até os caras do Pânico falou pra mim. Falou, cara, você é um cara que, tipo, não tem como ser cancelado, velho. Você tem a licença poética pra tem. Tudo. Pois é, aí eu falo, mano, eu não gosto de pensar dessa forma, sabe? Porque isso meio que. Eu te falei uma vez que eu, tipo assim, quando eu tô muito feliz, eu fico. Agora é menos que eu consigo encontrar lá mais, mas quando eu fico muito feliz, que tipo assim, a primeira vez que eu encontrei o Júlio, a primeira vez que eu fui no Danilo Gentili, quer dizer, que eu só fui uma vez, foda-se. A primeira vez que eu fui no Flow, essas coisas assim, a primeira vez que eu fiz live com muita gente assim, eu fico num estado de felicidade que eu começo a. Mano, tem vezes que Aflora tudo. a flora, e é uma coisa que parece que, tipo, agora eu tô também, começa a dar aquele grau assim. Teve uma vez que eu tava tão feliz na casa do amigo meu. Que tinha uma janela de 2 andares e pouco lá. Ou 2 andares, de 2 metros. Aí eu comecei a ficar feliz. Eu falei, ah, eu vou ter que fazer alguma coisa. Eu peguei e me joguei da janela. Do nada, tá ligado? Fui correndo e me joguei. Plau, caí em cima Nossa. de um gordo lá no chão. É gordo, não tem jeito. Gordo é velho. E caí em cima de um gordo lá na rua. Rapaz, foi um rolo da porra, velho. Mas eu quase me matei Caralho. lá. Se não tivesse gordo, tinha me matado. Nossa, de Aí, felicidade. de felicidade. Então, mano, eu não posso ficar. Tipo assim, não, lógico que pode, Não mas posso ficar assim. muito feliz, né? Não, é, tipo, eu tenho Tem que que se me controlar. controlar, tá São os ligado? picos de felicidade, né? É, só que é muito alto, velho. E aí eu, tipo, antes eu não sabia me controlar com isso, velho. Teve uma vez que eu tava tão feliz que eu. Puta, véio, isso é uma merda, eu me sinto arrependido. Que eu tava numa festa e eu queria beijar. Olha as coisas. Eu queria beijar, falei, vou beijar, foda-se, vou beijar. 15 mulheres e um viado. É, numa festa. Só que eu tava namorando na época. Nossa! É, aí minha mulher tava na festa. Nossa! Aí ela Ué! terminou comigo, Caso de óbvio. família! Beijava ela! Beijei ela também. Mas ela viu só no 15º ou ela viu no primeiro e você continuou? Sei lá, eu tava bêbado, nem lembro. Ah, é? E aí, então, aí eu tinha aqueles monte de aquelas ceriza, cereja, aquela sidra, como que chama? Aqueles negócios de dar de presente de aniversário de 15 anos. Como? Cerezer? Cerezer, isso. Cerezer! Que é isso? É, a porra que dá de presente lá de 15 anos, de lembrança. É É champanhe. champanhe, é. Aí eu fiquei tão feliz que eu comecei a pegar, tipo, tinha umas 150, eu acho que eu peguei umas 50, mais ou menos, abri tudo e comecei a jogar nos caras da festa inteira, tá ligado? E eu não Mano. parava. E eu lembro quando eu era criança, que tinha assim, tipo, e aí eu quase apanhei, porque na nossa cidade vizinha, os caras não gostavam muito do peão da cidade lá, sabe? Só os caras sabem que era meio louco, eu acho que eles saíram da festa assim, vamos bater nessa porra. Eu era baixinho, sabe, magrinho, franzinho, Mano, até hoje. você era o Ivolanda. Mais ou menos, Cara, que volanda. é, volante sem ganhar dinheiro, é. E aí eu comecei. Aí tem. Mano, eu preciso achar isso, velho. Na festa da menina de 15 anos, ela gravou numas câmeras assim que dava pra ver nitidamente eu indo num cara beijando na outra mulher, na outra, eu ia fazendo coisa assim, beijando todo mundo, velho. Ó, aí depois desses 15 mulher e um homem que eu beijei, um viadinho bonito, rapaz. Não vou beijar, não. Mentira. Aí eu saí lá fora e bebi mais. Que aí eu misturei, sabe? Roubei os negócios lá, as bebidas cara e tal. E. Ah, eu tinha 17 anos, foda, faz mais de 10, 15 anos. Ô, oh, não sou ladrão, não. Aí. É, isso daí, pô. Na época, mentira, não pode. Aí eu peguei e comecei a beber e comecei a beijar um cachorro sarnento na rua. Verdade, comecei a beijar mesmo, beijar de língua os carai. Aí as meninas começaram a ficar com nojo. Começaram a vomitar, tudo aquele rolo. É, aí eu falei, agora eu vou beijar uma sapata, tinha uma sapata lá. Aí eu beijei uma sapatão, coisa mais linda do mundo, velho. Mano, É cara. verdade. Parecia uma rampa, menina. Você tirou o dia pra beijar. Não, queria Beijou beijar, o como? negócio era beijar. Só tava louco pra beijar, beijei cachorro esse caralho. Aí eu fiquei deitado na rua lá, que eu acho que o povo ficou meio com medo de mim. Será? Aí você deitou depois. Eu deitei e dormi na rua. Aí os caras só viram quando passou um ônibus assim, com o pneu do lado da minha cabeça, quase matou. Aí me arrastaram pra Meu cima. Deus! É, aí me arrastaram pra cima da sargento. Falou, não, fica aí, filho. Porque, né? Tá com Ai, meu coma Deus. alcoólico, sei lá que diabo que era. Então, tipo assim, é uns picos de felicidade que eu começo a fazer coisa, tipo, sei lá, mano, umas coisas Não, loucas, então sabe? você é mentiroso. Quando eu gravo com você, você fala que não bebe por causa da síndrome do Não, remédio. eu. É por causa dessa 17 anos. história. Não, ele não pode mais beber. Não, eu não bebo por causa do remédio. Que eu tomo agora. Ah, Antes eu não tá. Com tomava. 17 você nem Naquela época não sabia, tava né? Não, controlado. soube com Não, na 20, época né? se foda, É na época eu verdade. Caralho, fumava. que Não, porque você falou doideira. com 20, os médicos nem sabiam que você tinha ainda. Fui Faltavam descobrir 3 com anos pra ninguém 20. fazer Que ideia do que ele doideira. tinha. Fui descobrir com 20. Hoje tem 33, faz 13 anos, mano. Mas pra chegar dos 6, 6 pra 7 que começou até os 20, é tempo pra caralho, velho. Então, mano, você é louco, velho. Eu lembro quando tinha aniversário assim, eu pegava um ovo na geladeira, minha mãe, não pode pegar. E aí eu começava aquele negócio, nossa, preciso pegar ovo, preciso pegar ovo. Aí eu ia ficar pegando, acho que são umas 3 cartelas de ovo pra jogar nos caras, tá ligado? Então uma vez que nós pegamos um ovo, eu me deu uma loucura, eu fui lá e comprei, tipo, não sei, 5 cartelas, aqueles ovos, daqueles 24 ovos, e comecei a jogar em todo mundo que tava na rua, em Da cima da sacada janela? da casa.
Nossa. É porque lá é casa, né? Cidade interior, tudo. Casa, nós subimos em cima do negócio da casa. Quem passava tomava vaga. Não, teve um véio. Nós jogamos na igreja, no maior lugar. Teve um véio. Oh, deu dó, velho. Deu dó. O véio, mano. O véio numa bicicletinha, assim. Sabe aquele peitinho de fora, assim? Véio mesmo. Camisa meio aberta. Isso, meio aberta. Os pelinhos, grisalho. É, os pelinhos da orinha. Assim, isso. Andando tudo tortinho na bicicletinha lá. Nossa. E tava com as coisas no bolso, velho. Aí quando dei conta de acertar, caiu o coido, foi plac, e caiu dentro do bolso dele. Um documento, tudo. Aí o velho desceu assim, tirou os documentos, deu aquela chacoalhada assim. Aí eu não sabia de onde estava vindo, porque atrás da casa onde nós estava era um negócio grande lá, e não dá nem saber de onde que era, velho. É uma pracinha, era uma pracinha. Aí o velho desceu e fez, puta, que merda, eu assim, e nós chumbando o velho de ovo, né? Coitado, velho. Não! Aí começou a chumbar os coitado, velho. Os caras não parou. Não paramos. E aí começou a me dar aquele negócio, pô, tem que acertar o velho, tem que acertar. Mas isso era muito novo, tá ligado? Hoje eu nunca... Mano, eu me arrependo profundamente, tá ligado? Quer dizer, me arrependo. E tipo assim, é coisa de moleque, mano. Você nunca tocou campainha, ovo na cabeça. Não. Campainha é uma coisa. Ovo podre, 15 manga ovo podre. Não foi um! Não foi um, nós chumbamos. Rapaz, ficou aquela chupeta assim, mano. Coitado, velho, mano. Tipo, assim, hoje eu tô risado, porque é engraçado, assim, né? Mas era moleque, mano. Hoje eu nunca ia deixar meu filho fazer um negócio daqui. Eu e o Júlio já tomou ovada. Foram 15 ovos. Nossa senhora. Foi um só. Foi um. No meu antigo apartamento, os caras jogando, que a gente tava com barulho, nada. Jogaram ovo em nós. Pra um mim só. Acabou, eu tô imaginando. 15 ovos, meu filho. Com documento, assim. Então, mas ensopado de gema. Não, ensopado, ele tinha... Ai. É, ele só fez isso aqui, ó. E deixou moer, porque não sabe onde ele tá vindo. Agora deixa, né? Na hora que parar, eu vou embora. Não, aí ele desceu, foi eu pra cama assim, falou, puta que merda. Aí deu aquela chacoalhada no ovo, colocou de novo, montou na bicicletinha e voltou. E vai moendo o ovo atrás. Não, ele nem reclamou com ah, que jeito? Senão ia tomar mais. Não. Nossa, vai reclamar que jeito, velho. Tem como. Anos ele depois tem bem. Algum parente dele assistindo esse programa de hoje falando, olha lá. Olha as ovadas no meu tá vô lá. Esse filho da puta. Bem que tem um senhor na minha idade que fala de uma chuva de ovos.